Terminar devagarinho, tá? Enquanto isso, vai fazendo uma musiquinha pra gente retornando aos poucos a nossa aulinha, tá? E aí, então, vamos escutar uma musiquinha? Qual a musiquinha que vocês querem cantar? O que é? Tem que caderninho ali pra você jogar amarelinho? Caderno amarelo? Qual é a musiquinha? Devagar. Fala aí, Maria Alice, uma musiquinha pra gente cantar, pra botar, beleza? A caderninha amarela, beleza? Caderninha amarela. Fala aí, Maria Alice. Oi? Obrigada. Vamos lá, então? Vamos lá, Maria Clara. Dona Aranha subiu pela parede, veio a chuva forte e a derrubou. Já passou a chuva, então já vem subindo. E a Dona Aranha continua subindo. Ela é teimosa e desobediente. Sobe, sobe, sobe e nunca está contente. Contente. E Maria Clara, vamos cantar uma musiquinha, Maria Clara? Ih, ela tá com vergonha. Achei. Escolhe uma musiquinha pra gente cantar, Maria Clara. Vamos te vender. Oba! Então vamos lá. A tia Jô, tá? Tomatinho vermelho pela estrada rolou, a coxa não grande. Isso, Maria Alice. O que aconteceu com o tomatinho? Agora que a galinha da sala vai escolher uma música. Qual a musiquinha? Tomatinha, a coleguinha online já escolheu. Tem que ser outra. Ah, da Centopeia? Mas tem que ter a letrinha nova para te cantar a musiquinha da Centopeia. A gente já conheceu. Ah, do cachorrinho. Vou te ajudar a dar um jeitinho de cantar, tá? Vamos cantar do cachorrinho que eles estão pedindo, ó. Cachorrinho está latindo lá no fundo do quintal. Fique quieto, deixe meu amor entrar. Esquindolele, esquindolele, lá lá, esquindolele. Não sou eu? Não sou eu que saio lá. Vamos lá? Cachorrinho está latindo lá no fundo do quintal. Fique quieto, cachorrinho, deixe o meu amor entrar. Esquindolele, esquindolele, lá, esquindolele. Não sou eu que saio lá. Agora a turminha da sala vai escolher mais uma musiquinha. A baleia, a Jô já cantou, uma diferente. Borboleta, já cantamos na hora da entrada. Eu vou cantar depois da centopeia. Calma, tem que ter letrinha da centopeia. Aquela do jacaré. Qual é aquela do jacaré que a tia Jô já cantou na sala? Não, essa eu já cantei. Ah, o jacaré foi pra... Essa já cantou, não? Já, essa tia já cantou. Aquela outra do jacaré. Qual é a outra do jacaré? Já cantei essa. Ai, qual é aquela do jacaré que tia Jô também gosta de cantar? Quem lembra? Não, essa tia Jô já cantou. Qual é a outra? Vocês lembram outra do jacaré? Aquela eu já cantei. O jacaré que passa. Essa? Tem outra do jacaré. Qual é a outra? Quem lembra aí? Ah! Ah, lembrei, lembrei. Isso! Eu conheço um jacaré que gosta de comer. Esconda o seu nariz, senão o jacaré come seu
nariz e o dedão? Eu conheço um jacaré que gosta de comer um das suas orelhas. E não um jacaré come suas orelhas. Eu conheço um jacaré que gosta de comer. Esconde os seus olhinhos. Se não, o jacaré come seus olhinhos e o dedão do pé. Eu conheço um jacaré que gosta de comer. Esconda sua boquinha, se não, o jacaré come sua boquinha e o dedão do pé. Muito bem, Maria. Quer escolher mais alguma música? Quer, Maria Clara? Ou não quer? Se não quiser, não tem problema, não. Quer? Maria vai quebrar lá. Vamos lá, Maria Alice. Quer escolher a musiquinha? Mas a Maria Clara deve estar pensando. Está pensando ainda. Quer Eu cantar outra quero musiquinha? de jacaré que igual que tava de que você cantou Essa agora que eu o outro cantei? não é do outro é o outro Ah, que nós cantamos na hora de entrada? é. Isabela, aqui sua agenda. Guarda lá suas coisinhas, por favor, meu amor. Qual é a outra que você quer? Ah, é aquela? Essa tia já cantou. Quer cantar outrazinha, não? Outra música? O que que você acha? Acho que sim, né? É. Minha Você quer mãe tava ligando pra aquela de mim. novo? Então vamos lá, É. então, ó. Vamos cantar de novo. Esqueci o nome da musiquinha. Vamos lá, turminha da sala. O jacaré foi passear na lagoa. O jacaré foi passear na lagoa. Foi por ali, nham, nham, nham. Foi por aqui, nham, nham, nham. Foi por ali, nham, nham, nham. Foi por aqui. O jacaré parou, olhou, viu um peixinho na lagoa. Aí o jacaré foi, não comeu o peixinho. Sabe o que o jacaré fez? O jacaré foi passear na lagoa. O jacaré foi passear na lagoa. Foi por ali, nhanhã, foi por aqui, nhanhã, foi por ali, nhanhã, foi por aqui. Aí o jacaré parou, olhou, viu um outro peixinho na lagoa. Aí o jacaré foi, nha, não conseguiu pegar o peixinho. Sabe o que o jacaré fez de novo? O jacaré foi passear na lagoa. O jacaré foi passear na lagoa. Oi, Laurinha! Foi por ali, nham, nham, nham. Foi por aqui, nham, nham, nham. Foi por ali, nham, nham, nham. Foi por aqui, nham, nham, nham. Aí o jacaré parou, olhou, viu um peixinho na lagoa. E o que que ele fez? Nha. O jacaré comeu peixinho. Sabe o que que ele fez depois? O jacaré já foi embora da lagoa. O jacaré já foi embora da lagoa. Foi por ali, nham, nham, nham. Foi por aqui, nham, nham, nham. Foi por aqui, nham, nham, nham. Laurinha, estamos cantando a musiquinha. Você quer escolher alguma musiquinha? Eu quero Suas amigas já escolheram. Oi? jacaré de cor. Jacaré de quem? Ah, repete para tia Jô, por favor. Pé falar alto. Ah, eu cantei essa. A gente canta de novo, porque você entrou agora, a gente canta. Vamos lá, Maria Alice. Vamos lá, turminha.
Eu conheço um jacaré que gosta de comer. Onde é o seu nariz? Se não o jacaré, come seu nariz e o dedão do pé. Eu conheço um jacaré que gosta de comer. Esconda suas orelhas, se não o jacaré come suas orelhas e o dedão do pé. Eu conheço um jacaré que gosta de comer. Esconda os seus olhinhos, se não o jacaré come seus olhinhos e o dedão do pé. Oi, Maria Clara! Eu conheço um jacaré que gosta de comer. Esconda sua boquinha, senão o jacaré come sua boquinha e o dedão do pé. Deixa aqui, deixa aqui. Muito bem. Oi, Maria Clara, quer escolher alguma musiquinha? Sua internet caiu, né? Mas tô te vendo aqui. Não, desde não caiu nada, porque meu pai escorregou. Oi, meu amor, pode repetir? Peraí, tia, eu não consegui escutar tão ruídozinho. Meu pai escorregou. Ah, tá tudo bem então, meu amor. Tá ótimo, tô te vendo agora, tá bom? Tem problema não, acontece, é assim mesmo. Qual a musiquinha de novo? A musiquinha qual? Essa do jacaré de novo? Que você quer? É? Sim ou não? Faz esse dedinho joinha. Então tá, vamos cantar com a amiguinha, gente, que a internet dela caiu, o celular dela descarregou, vamos lá? Eu conheço um jacaré que gosta de comer. Esconda o seu nariz, se não o jacaré come o seu nariz e o dedão do pé. Eu conheço um jacaré que gosta de comer. Esconda suas orelhas, se não o jacaré come suas orelhas e o dedão do pé. Eu conheço um jacaré que gosta de comer. Olha os seus olhinhos agora. Esconda sua boquinha, se não o jacaré come sua boquinha e o dedão do pé. Muito bem, meus amores. Então, vamos continuar nossa aulinha. Hoje nós atendemos o número 13. O número 1, juntinho e acompanhado pelo número 3. Eles juntinhos formam o numeral 13. 13. Isso, repete com a tia Jô, galerinha. 13. Muito bem. Nós vamos fazer agora a atividade do nosso livro. Deixa eu pegar o livrinho aqui, já já vou dar a página para vocês. Thaís, tem que pegar o livrinho. A família, página 126 do nosso livro, ó. Tia Jô colocou aqui na telinha. Página 126, número 13. 126, número 13. Então, meus amores, olha só. Tia Jô vai mostrar para vocês aqui. Eu vou usar os objetos aqui para contar. Só um minutinho. Qual é a página? Ô, tia Jô, vamos fazer o seguinte. 126. 126. Número 13. Espera, espera, Laura. Calma, Laurinha. Calma. Número 13. Ó, a tia Jô vai explicar para vocês aqui, ó. Tia Jô tem 1, 2, 3... 4,
5, 6, 7, 8, 9, 10 lápis de cor. Agora nós vamos, para formar 13 lápis de cor, tia Jo vai juntar com esses 10 lápis mais 3 da outra mão. Olha, 10 lápis de cor com mais 3 da outra mão. Vamos juntar? 10. Vamos continuar. 11. 12. 13. 10 com mais 3 lápis de cor. 13. Isso, juntando tudo, temos a quantidade de 13 lápis de cor. E no nosso livrinho, vamos fazer um deverzinho parecido, ó. Aqui nós temos 10 sorvetes coloridos. Vamos completar essa quantidade para formar 13 sorvetes? O que, que vocês vão fazer em casa? Vocês vão pintar mais 3 sorvetes. Porque aí, os 3 pintados vão se juntar ao que já está pintado e vamos formar 13 sorvetes. Vamos lá? Já temos 10 lápis pintados. Agora nós vamos pintar mais 3 para juntos formar o número 13, a quantidade 13 lápis, tá? Então vamos pintar mais 3 sorvetes, tá bom? Caprichem aí na pintura, tá? Enquanto vocês estão pintando os 3 sorvetes, tia Jo vai terminar de fazer aqui a atividade com a galerinha da sala, tá? Obrigada, tá? E aí, meus amores? Pintaram os 3 sorvetes? Estão pintando? Já pintei. Eu já marquei. Agora só tô aqui. Vou cobrindo aqui. Só esverendo aqui. Isso. Tetê, pega lá seu livrinho, seu caderninho azul, pra tia botar com o dever de casa. Isso aí. Tem que pintar os 3 sorvetes para juntar com os outros 10 que já estão pintados. Obrigada, meu amor. Mostra para a tia já depois, hein? Tá? Vai ver todo mundo caprichando aí no número 13. Muito bem, Laura. Isso aí, Laurinha. Maria Clara, muito bem.
Só cobrir ativo, chega mesmo. Isso aí. Ó, quem já acabou de pintar os três sorvetes, agora sim. Vocês podem contar que agora vão ter três sorvetes, porque todos estão pintados. Agora, olha, nós vamos cobrir o número 13, nessa fileirinha aqui, tá? Número 13. A tia Jo vai fazer mais uma vez no quadro, tá? O movimento do 13. Oi? Eu já cobri, agora eu tô no dever de casa. Eu tô no dever de baixo. Tá. Qualquer coisa, você fala com a tia Jo que eu vou ajudando a fazer, tá? Lembrando, tia Jo, não consegui. Essa atividade é só pra gente treinar um pouquinho a escrita do 13, tá? É só pra praticar. Errou, apaga, tenta fazer de novo. Não tem problema. Não quero ver ninguém triste, tá? Essa atividade é pra gente aprender mesmo. Escrever, apagou, escreve de novo. O importante é tentar fazer. Parabéns. A tia vai fazer o movimento do 13 aqui de novo, tá? Quem quiser pode prestar atenção. Que a tia vai repetir o movimento do número 13, tá bom? Vamos lá. Ó, vou começar do 1, hein? Desceu, depois o 3. Pronto, deixa eu botar um tracinho aqui para separar. Para não misturar o número 13. Vamos de novo. Subiu, desceu. Muito bem. A família pode estar ajudando, tá? Mas não é para segurar na mãozinha. No lápis vale, mas na mãozinha não. Vamos cobrindo 13. Só tem que parar o número lá em cima da linha, filho. Ó, esse número 1. Não tá fazendo o número 1 direito. Subiu, desceu. Viu, Lorena? Aham. Aqui já tá acabando. Você vai fazer, meu amor. Vou tirar a sua tia. Olha aqui, tia Jo. Oi. Muito bem, Laura. Isso aí. Muito bem. Deixa eu falar. Oi, Laura. Ontem, você sabia que foi o aniversário do meu primo? Você já falou isso, minha filha. Você me contou. Manda os parabéns pra ele, tá? A tia Jo mandou os parabéns pra ele. Aí ele é pequenininho ainda. Mas ele fez 2 aninhos ontem. Foi! Aí eu dei vários docinhos, mas quando acabou a festa, saí bobando a minha. Aí a gente foi embora. Ah, sim, sim. Ficou só um pouquinho, né? Não, a gente tava pulando pula-pula quando a gente chegou. A gente tava chegando, um monte de pessoa entrando pula-pula, hein? E aí, entendi. Pula-pula. Todo mundo tava tendo pula-pula. É, meu amor. Aí você brincou um pouquinho também? Aí todo mundo saiu, aí eu entrei e... E com a tipoia. Aí depois a gente. Eu parei para comer um pouquinho para deixar as crianças entrarem. Aí depois eu voltei pro pua-pua. Tinha um pouquinho de criança. Sei lá. Aí eu voltei pro pua-pua. Aí depois encheu de criança. Tipo, saí. É. Saí. E aí eu fiquei mais um pouquinho pula pula e depois chegou a hora de passar. Ah, entendi. Depois chegou a hora de passar pés. Ah, que bom que você conseguiu te distrair um pouquinho, né? Que bom. Fico muito feliz de você estar aqui também, com a gente de volta. Esse bracinho que, graças a Deus, está melhorando, né? Vai dar tudo certo. Já está dando certo, né? Oi, isso é muito bom. Oi, é... Muito bom, oi, isso aí. E aí, meus amores, conseguiram cobrir o 13? Tia Jo pode agora fazer o movimento aqui no quadro, tá? Sem os pontinhos agora, tá, família? Se os nossos pequenos não conseguirem fazer, não tem problema. Lembrando que essa atividade é só um exercício, só para exercitar o movimento do 13, tá?
A gente praticar um pouquinho aí o movimento. Ó, a tia Jojo vai fazer aqui no quadro, tá? Tem que fazer na linha, ó. Nós temos duas linhas. Temos que fazer assim, ó. Subiu até a linha. Desceu até a linha de baixo, ó. Depois vamos fazer o três, ó. Curvinha até o meio. Voltou e faz a outra curvinha. Se, família, você vê que eles têm um pouquinho de dificuldade, é normal. É só colocar o pontilhado, como a tia Jo faz aqui no quadro, tá? Para eles exercitarem mais um pouquinho a coordenação motora, tá bom? Tá? Não tem problema nenhum em fazer os pontinhos. Pelo contrário, isso vai auxiliar no aprendizado deles na escrita, tá? Miguel. Ô, tia Jo! Tia Jo! Oi, meus amores, voltei. Muito bem, Maria Alice! Que show, hein? Adorei! Isso aí! Exercitando! Sempre trabalhando com a mãozinha. Muito bem, Maria Alice. Parabéns. Agora vamos aguardar mais um pouquinho as outras coleguinhas, tá? Tem mais uma atividade, tia Jo? Não, só tem essa agora, tá? A do não, livro. Deixa eu pegar aqui o livro. Mas eu estou pensando no cãozinho. Não, Tetê, tia vai botar. Não, não, Tetê, dá aqui pra tia Jo. Só um minutinho, Laurinha. Eu vou ajudar a coleguinha aqui na sala. Rapidinho, tá? Não pode botar o lápis nos olhos. Por quê? Porque fura, minha filha. Machuca a vista. E vai ter que tirar essa lente aqui? Não, não é lente não. Olá! Fala aí, Laurinha. Desculpa que eu já estava ajudando a coleguinha aqui da sala. Fala, meu amor. A Ju tá falando com você. Não fica botando a mão dentro. É lente? Não, lente é um negócio que a gente bota, que as pessoas colocam dentro do olho, mas você não tem. Então, meus amores, o nosso livrinho também, tia Ju esqueceu de fazer com vocês primeiro, ó. Tem essa continha aqui, ó. 10, que representa esses 10 sorvetes, com mais 3 que vocês pintaram. 10 sorvetes com mais 3 é igual a 13. Então, nesse quadradinho verde, vocês vão escrever o número 13 aqui dentro. A tia vai fazer no quadro, tá? Oi, Maria Clara, o que foi, meu amor?
peraí, deixa eu pegar outro. Tá, o que foi, Clarinha? Conta aí pra tia Jô. O que tá acontecendo? Quer ajuda? Tô indo mal, né? E que houve? Conta pra tia Jojo. Pra tia Jojo te ajudar. Sim. Fala, o que foi? Conta pra tia Jojo. Eu tô conseguindo fazer. Então, pode pedir pra ela. A mamãe pode fazer um instante pra ela, ok? Tá? Pode fazer os pontilhados pra ela, que não tem problema nenhum, não. Tá, Maria Clara? Deixa a mamãe te ajudar a fazer os pontilhados, tá? Ó, faz bem bonito aí que eu quero ver depois sua atividade, tá bom? Tá, cobre aí com a mamãe. Deixa a mamãe te ajudar, tá bom? Você é uma menina bonita e obediente, tá? Capricha aí pra tia Jô, tá bom? Isso, deixa a mamãe fazer o pontinho. Aí você vai treinar mais um pouquinho. Olha que legal, viu? Sim. Ó, Santos, depois tia Jô não vai mandar uma surpresa pra vocês. Tem que fazer bonito. Senão não ganha surpresinha, tá bom? Ah, então eu quero ver. Ó, agora vamos fazer o 13 dentro do quadradinho, ó. Um e o 3. Tá, mamãe da Maria Clara? No quadradinho, pode fazer o pontinho pra ela, que não tem problema algum. O importante é ela continuar treinando, tá? Tá ok. Ok, mãe? Isso, o importante é ela estar participando e treinando. Exercitando aí a mãozinha. Tá, Maria Clara? Bem bonita, hein? É isso aí mesmo. Vai sentada mesmo. Presta atenção na aula. Senta do jeito que você tá. E aí, meus amores? Maria Alice fez o 13 no quadradinho, Maria Alice? Tia Jô mostrou? Fez? Sim. Laura também já fez o 13 no quadradinho? Começa do 1, Tereza. Número 1. Número 1. Isso aí. Vamos aguardar mais um pouquinho para a Maria Clara terminar a atividade dela. Número 1, Tereza. Você não cobriu o número 1. Cobre um. É, tem que cobrir o número 1, tá? Tá aqui. Tem muita tia Jô. Isso aí. Você vai pintar esse caracolzinho aqui, filho? Pergunta? Não. Pergunta, filho. É pra pintar esses caracolzinhos? Ah, pode pintar, sim. As abelhinhas? Ah, é a abelhinha? É abelhinha? Pode pintar a abelhinha. Tem problema nenhum, não. Pode pintar. É abelhinha, mãe. Pensou que fosse caracol. Eu não quero abelhinha. Não quer, não? Então não precisa pintar, meu amor. Mãe, se ela não quer, se ela não quiser pintar agora, não tem problema. Se ela quiser pintar em outro momento, pode deixar ela pintar, tá bom? Não tem problema, não. Tá pintando, olha lá. Uma. Ah, então pinta, meu amor. Capricha aí, isso aí. Que é um monte de... Tete, apaga que é bolinha. Depois a gente pinta. Pinta a abelhinha de amarelinho, ó. Tá, então pinta outro dia. Então, eu vou pintar amanhã. Sim. Tá bom. Tirar o dia.
Minha, fechou. Pega o potinho aqui, que ela dá borrachinha pra você. Oi. Não, não é pra subir, não. Então, meus amores, enquanto vocês estão aí terminando a pinturinha, Tia Jo vai falar um pouquinho sobre a nossa atividade de casa. Essa folhinha linda aqui, ó. 13 borboletinhas. Vocês podem pintar elas bem coloridinhas, tá? Depois, vocês vão treinar mais um pouquinho. Aqui, Maria Clara, ó. Para você treinar mais um pouquinho, número 13. Para treinar mais um pouquinho aí o movimento, tá bom? Aí, tia Rafa e tia Jo, nós preparamos essa atividade de casa para hoje, tá? Tá bom? Então, vocês caprichem na atividade de casa. Deixa tudo bem bonito, tá? Muito bem, Maria Clara! Ó, vocês vão ganhar hoje coração e like para Maria Alice, para Laurinha e Maria Clara também. Caprichou no número 13. Isso, Maria Clara, tem que deixar sempre a mamãe te ajudar, tá? Isso aí, muito bem. Então, meus amores, Tia Jo agora vai se despedindo de vocês, tá? Foi muito bom começar a semana com todos vocês. Agradecer muitas famílias por esse apoio, por essa ajuda, que é tão importante, não pra gente, mas pelos nossos pequenininhos, né? Então, Tia Jo quer deixar um super beijo. Desejar uma ótima semana para todo mundo, tá? Mas eu quero ganhar beijo. Cadê o beijo dessa turma linda? Opa! Ai, quantos beijos! Eu vou dividir tudo com a tia Rafa. Ai, manda mais beijo. Ai, que delícia, Maria Clara! Maria Alice, que lindo! Obrigada, Laura! Ó, tia Rafa vai estar esperando você online, tá? Laurinha, eu quero te ver sem esse gessinho aí, hein, Laurinha? Tá? Pode deixar, vou te dar. Então, ó, obedece sempre a mamãe. E, ó, e fica sempre quietinha pra esse bracinho sarar logo, tá bom? Ah, já tomei remedinho pra melhorar. Oba! Ai, que bom, que beleza. Então tá bom, tá? Ó, segura o beijo da tia Jo, hein? Ah, mais um beijo. Segura aí. Tchau, minhas lindas. Até amanhã, hein? Tchau. Tchau. Mamãe da Laura, qualquer dúvida, é só chamar a tia no privado. Já saiu. Beijo. Tchau, Maria Clara. Adorei sua atividade, hein? Beijo.